E aí pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar gravando um vídeo aqui para vocês mostrando adaptador Bluetooth USB para estar apoiando aí no seu som residencial ou até mesmo no seu rádio do carro. Funciona perfeitamente. Olha, esse aqui ó, que eu vou estar mostrando para vocês hoje. Eu achei que não ia funcionar, mas funciona perfeitamente, gostei muito e é um aparelho muito barato, compensa muito você comprar. Eu vou estar mostrando aí para vocês, vou estar ligando aí no som. Ele, se você tiver um som que não tiver entrada USB, você pode estar apoiando aí numa caixinha de carregador e tá apoiando na tomada, vai funcionar do mesmo jeito. Eu vou ligar depois para vocês dar uma olhada. Aqui ó, só ligar uma entrada USB, posso ligar no som mesmo, que vai funcionar. Daí eu tenho cabo auxiliar do som, conecta aqui ó. Já está ligado. Daí é simples, só pegar um celular e tá procurando ele aí. Olha aí, é simples, esse é o nome, cada um aí vai vir com um nome, né? Tenho certeza. Conectou, pronto, tudo que você ponhar no seu celular vai sair no som. Se você põe um vídeo, vai sair no som. Se você atender uma ligação, vai sair no som. Tá aí. Funciona perfeitamente. Vou estar aí agora mostrando para vocês como conectar na caixinha de carregador. É muito simples aí, para quem não tem entrada auxiliar no som. Deixa eu pegar uma caixinha aqui. Olha aí, pode ser qualquer tipo de caixinha de carregador. Ele tem que ficar piscando a luzinha. Tem uma luzinha azul nele aqui em cima. Deixa eu ver se apareceu de novo. Funciona do mesmo jeito. Perfeito. Tá aí, um som Bluetooth. Esse som não é Bluetooth, é um modelo bem antigo da LG, mas com um adaptador aí. Perfeito.
Tá aí, galera, quem gostou do vídeo aí, quem tinha dúvida se o adaptador funcionava mesmo, ele funciona, é perfeito. Eu recomendo aí quem quiser comprar. E esse foi o vídeo. Se gostou do vídeo aí, se inscreva no meu canal, deixe o joinha e se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários.